Olá, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Para quem tá chegando agora e não me conhece, sou a Virgínia do Ateliê by Vic Chic. Para quem me conhece, ó, muito obrigado por você estar aqui novamente. No vídeo de hoje é uma parceria com o Shopping das Máquinas aqui de Curitiba. O telefone deles é esse aqui, ó, que tá passando aqui no vídeo, tá joia? Hoje eu vou passar para vocês como que usa o pezinho de metalacê para máquina industrial. É esse aqui, ó. Ele vem com duas hastezinhas dessa e vem o pezinho calcadora aqui que você encaixa ela, tá joia? Então funciona da seguinte forma: você vai abrir aqui, ó, esse parafusinho e as hastezinhas. Você coloca aqui, ó, tá vendo? Ó, tem esse parafusinho aqui atrás. O pezinho, ó, tá aqui na frente, tá? E o parafusinho é este aqui, ó, aqui atrás, tá? Isso aqui pra que que é? Essa haste é o guia que você vai usar para fazer o metalacê. Então, ou você pode encaixar uma pro lado de cá ou outra pro lado de cá, para facilitar o teu trabalho na máquina, tá? Então, quando você colocar aqui, você vai medir aqui do meinho, ó, aqui o meinho, que é onde tá a agulha, até a haste. É a distância dos quadradinhos do metalacê que você vai querer, tá? Então, você mede aqui do meinho, aonde tá a agulha, até a haste, tá joia? Eu vou colocar aqui na máquina pra gente poder, pra vocês verem como que ele funciona, e é muito prático e muito fácil de utilizar ele. Eu já tirei meu pezinho normal, né? Do pezinho normal de costura, que eu uso o Teflon, que você também encontra lá no Shopping das Máquinas. E eu vou colocar, eu vou querer que o meu metalacê, ele fique em torno de 3 centímetros cada quadradinho. Então, eu vou vir aqui, vou medir, ó, 3 centímetros, tá? E vou apertar o parafusinho. De um modo que essa haste, ela fique pra baixo, tá? Ó. Cadê? Aqui, ó. É muito fácil usar esse pezinho, vocês vão adorar. Para fazer o metalacê é muito fácil, muito rápido. Você não precisa ficar fazendo risco, sabe? É muito fácil mesmo. Ó, eu coloquei pro lado de dentro aqui da máquina, mas você poderia colocar, encaixar, tirar esse e encaixar o pro lado de fora da máquina. A utilização é a mesma, tá joia? Eu vou levantar aqui minha base e vou fechar. É só encaixar e parafusar, tá? Não tem segredo nenhum, nenhuma dificuldade, tá? É só trocar o pezinho. No Shopping das Máquinas, vocês encontram uma variedade muito grande de acessórios para qualquer máquina. Eles dão assistência e vende também máquina para todo o Brasil. Tá certo? Então, ó, vou colocar aqui que aí vocês vão já conseguir visualizar. Ó, tá vendo a haste aqui, ó? A haste tá aqui. A minha agulha tá aqui. Então, quer ver, ó, eu vou ligar a máquina e vou passar a primeira linha que eu quero, tá? Se eu quiser que siga, ó, vocês estão vendo que meu tecido, ele tá meio enviesado? Eu vou fazer a primeira costura base aqui, ó. Tá? Ó, fiz a primeira costura aqui. Aí, o que que eu vou fazer? Vou colocar a minha haste em cima dessa costura. E é só, e a haste, ela vai indo como um guia, ó. Só levantar um pouquinho. Só cuidado, se ela estiver apertando e enrugando aqui o tecido, você levanta ela só um pouquinho, tá? Pra não ficar tão pressionado, ó. Eu levantei um pouquinho e agora já tá costurando, ó. Tá vendo, ó? Já fiz um. Agora eu vou colocar novamente, ó, a haste aqui na minha linha de costura. E vira, ó. Meu tecido tem elastano, ele tá meio que puxando aqui, ó. Você vem e junta aqui, ó. Tá vendo, ó? E vai ficando tudo igualzinho. Aí você quer fazer ao contrário, você faz a mesma coisa, ó. Coloca, faz a guia, né? A costura guia. Ó, agora eu vou inverter a haste, tá? Pra vocês verem que dá super certo dos dois lados. Só achar aqui. Ó, tirei a haste de um lado, tirei a que tava dentro, agora eu tô colocando aqui fora. Vou colocar também com 3 centímetros.
tá? Eu não tô calculando, mas vocês vão calcular e pegar a fita métrica ou a reguinha e medir, certo? Ó, aí agora eu vou fazer do lado de fora. Mesma coisa, ó. A minha guia tá aqui, ó. A guia aqui, ó. Tá vendo? Vou colocar aqui e vou só passar ela aqui, ó. E vou fazer, ó, coloco em cima, a guia fica em cima da costura anterior, ó. E você vai fazendo isso no seu tecido inteiro. Olha só como que os quadradinhos já ficam. Esse aqui primeiro é aquele tortinho, né? Olha só. Vou fazer mais uma. Vou aproveitar, ó, que essa aqui tá aqui, vou colocar aqui também, ó. Pra vocês verem que dá pra fazer dos dois lados da haste. E olha a praticidade pra você tá fazendo o seu metalacê. Pode fazer ele curvo, né? Você vem, vai fazendo a linha curvo para um lado, para o outro. Dá para fazer triangular, dá para fazer. Olha essa amostra aqui que eu fiz, ó. Eu fiz horizontal, fiz vertical e depois eu fiz transversal. Olha que legal que ficou também. Tá vendo, ó? Ele fica todo igualzinho os quadradinhos. Olha só, viu que show que fica? Imagine você fazer uma bolsa, uma carteira com metalacê e assim com essa praticidade que é. Então, qualquer dúvida, vocês entrem em contato com o Shopping das Máquinas que eles vão ter o maior prazer de estar atendendo vocês. Tá joia? Um grande beijo, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo e até o próximo. O próximo nós vamos fazer uma capa para notebook utilizando esse pezinho aqui. Tá joia? Vocês vão ver o trabalho que eu fiz com esse pezinho aqui. Vocês vão amar. Tá joia? Então, até o próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!